Salve galera do canal da Max. Treino de costa hoje. Vamos até ver o Big Pool. Destruindo. É isso, mano. Vai, não vai ter muita conversa porque ele fala inglês. Mas espero que vocês curtem. Hell yeah, yeah man. Big Steve, baby. Yeah. Yeah. Oh. Big breath. Oh. Yep. Two. Yep. Three. Come on. Four. Five. I'm not touching yet. Six. Here we go. Seven. Eight. Come on. Nine. Yep. Two more. Good. 15. 14. 13. 12. 11. 10. 9. 8. 7. 6. Nine. Yep. Eight. Seven. Come on. Six. Five. Yep. Four. Come on. Three. Two. Get another one. Good. Yep. Right there. Three. Come on. Five. Six. Yep.
four, three, two, Jesus Christ. Take it in. Lean into it. There you go. Five, four, three, two, good. Two, good. Yep. Five, right there. Let's go. Six. Yep. Seven. Keep going. Squeeze it. Five. Four. Come on. Three left. Two. Give me another. Good. Yep. Five. Four. Three. Two. Get another. Good. Ah. É isso, galera, fim de treino de costa. Agora vamos falar um pouco o que aconteceu esse fim de semana. Hoje é terça-feira. Sábado eu subi no Hurricane Pro, o campeonato que eu falei, que nós decidimos subir na quinta-feira. Foi engraçado que quinta-feira de manhã eu fui no banheiro, cheguei meu celular e tinha uma mensagem do meu coach falando tipo, pô, vai ter um campeonato aí perto de você no fim de semana. De primeira achei meio estranho, né? Tipo, ele querendo que eu suba em três dias. Tinha quinta, sexta e sábado. Aí fala, pô, mas nós nem estamos finalizando, não fazendo estratégia nenhuma. Mas ele tava tão confiante que meu físico do dia a dia tava tão bom. Que ele, não, nós vamos lá pra ganhar, cara. Aí eu perguntei pra Ju também, né? Porque, tipo, ela sempre me apoia em tudo. E ela ficou feliz com o físico também. Eu falei, não preciso finalizar, tá bem pra caramba. E decidimos subir. Aí eu mandei o contrato. A mulher respondeu, falou que ainda aceitava eu entrar. Fui lá, fui em Petersburg, né? Que é
1h20 daqui, fui dirigindo. Chegamos lá, fizemos um dia normal. Fiz minha dieta, tomei minha água. Antes do palco, em vez de, geralmente a galera come um negocinho doce pra dar um pump, eu tomei meu Oreos com creatina, minha mistura de pump mesmo, e subi no palco e fomos campeão, graças a Deus. E agora já estamos qualificados pro Olímpio 2024. Isso é muito bom, deixar a cabeça, a mente suave pro Olímpio. Agora foco total no Olímpio. Ainda estou continuando minha preparação a mil. Eu tenho certeza que vou subir melhor na Olímpia, porque nós aprendemos bastante sobre não finalizando, mas o que podemos ajustar para entrar tipo 10% melhor, para dar aquele conjunto de estar full, dry, e vai ter uma rotina nova, que eu estou praticando todo santo dia agora. E eu estou muito feliz e eu queria agradecer do fundo do meu coração todo o apoio da Max, porque quinta-feira mandei mensagem para eles, vocês me apoiam nessa decisão de subir de última hora, apoiado total, obrigado de fundo do coração e obrigado a todos que continuam acreditando no meu trabalho. E eu sou persistente, cara, eu sou teimoso, mas eu vou honrar vocês nesse Olímpico se Deus quiser. E tamo junto, galera. Não esquece de curtir, compartilhar, deixar aquele comentário e let's go, baby!